Olá, muito boa noite para você. O Boletim Tempo desta quarta-feira está no ar. Dois suspeitos de estuprar uma mulher foram presos. O crime foi no início do ano. Dois homens foram presos na manhã dessa terça-feira. Eles são acusados de estuprar uma mulher de 37 anos. Advan Marinho de Castro e Gabriel Araújo de Souza foram reconhecidos pela vítima. No crime de estupro é de substancial importância a participação da vítima, né? É um crime que geralmente ocorre de forma sorrateira, então a colaboração da vítima é extremamente importante para que a gente possa chegar aos autores desse tipo de crime. Segundo a polícia, a dupla retornava de uma festa por volta de 5h30 da manhã. A mulher era conhecida dos autores e voltava da mesma festa. O crime aconteceu em janeiro deste ano no ramal Eudóxio, no Tarumã, zona oeste de Manaus. Ela o conhecia de vista, não sabia efetivamente quem eram, a identidade completa deles, mas quando nos procurou a gente conseguiu ajudá-la e ela foi submetida a reconhecimento pessoal, fotográfico, na verdade, e os reconheceu e a partir daí nós conseguimos empreender diligência para identificar completamente esses indivíduos. A vítima disse em depoimento que depois do estupro, os dois ameaçaram a matar o filho dela, caso fizesse boletim de ocorrência. Advan e Gabriel vão responder por estupro. E hoje pela manhã, dois homens foram mortos a tiros na colônia Oliveira Machado, zona sul da capital. O motivo do crime teria sido por tráfico de drogas. Os detalhes com a repórter Priscila Mello. É isso mesmo, as vítimas foram identificadas como Jairo Duarte e José Antônio Duarte. Segundo a polícia, foram dois homens que chegaram no local do crime em um carro preto e dispararam contra as vítimas. Ainda segundo os policiais, o principal alvo era Jairo, que foi morto com 12 tiros. Ele era detento do regime semiaberto do Compagem. E o crime pode ter sido acerto de contas por tráfico de drogas. E José Antônio morreu com 4 tiros. A delegacia especializada em homicídios e sequestros vai investigar o caso. A enchente no Amazonas já afeta mais de 20 mil famílias. Segundo a Defesa Civil do Estado, Juruá e Santo Antônio do Içá se juntaram a outros 11 municípios em situação de emergência. Na segunda-feira, 5 cidades já haviam decretado emergência. Benjamin Constant e Atalaia do Norte, na região do Alto Solimões. No Purus, Tapauá também começou a compor a lista, assim como Tabatinga e Tonantins, ambos na Calha do Solimões. No total, 13 municípios sofrem emergencialmente nesse período de cheia e já são mais de 20.500 famílias afetadas em todo o Amazonas. Hoje, a Prefeitura de Manaus anunciou o início de 3 novas ações na saúde. Esta unidade móvel de aconselhamento e teste rápido de HIV, sífilis e hepatite, a rede de armazenamento de vacinas, além do programa Remédio em Casa, são as apostas da Prefeitura de Manaus para melhorar a saúde da capital. Essa unidade móvel que vai atender e diagnosticar de forma mais rápida e mais precisa todos os grupos que se fizerem necessários. O Remédio em Casa vai ajudar pelo menos 2 mil pacientes com doenças crônicas, como hipertensão e diabetes. Já a rede de frio vai armazenar todas as doses de medicamentos e vacinas que abastecem todas as unidades básicas de saúde da capital. Aqui nós estamos modernizando e ampliando a nossa rede de frios. Guardávamos 1 milhão de doses, vamos passar a guardar 1,5 milhão de doses, com geladeiras de muito melhor qualidade, com acompanhamento pela internet, com todo tipo de cuidado que necessita ter a vacina para a segurança das crianças e dos idosos, que utilizam, aliás, de todo mundo que utiliza essa vacina. A rede fica na sede do Disoeste, no Planalto. Para reforçar as vacinas contra a gripe na capital, começou hoje uma campanha no Centro de Convivência da Família Madalena Arcidal, no Santo Antônio, Zona Oeste. Cerca de 400 pessoas devem ser imunizadas em 3 dias. E neste sábado é o dia D da vacinação contra a gripe. Dona Maria chegou cedo para tomar a dose e, apesar da dozinha, ela sabe da importância de se prevenir. Para evitar a gripe, pneumonia, né? E aí, a vacina dói um pouquinho? Dói. Mas é importante tomar, né? É importante. Elza também cuida da saúde. Ela toma a vacina contra a influenza todos os anos. Eu desde que começou essa campanha que eu me vacino, desde os 60 anos. A vacinação começou no mês passado aqui na capital, mas a partir de hoje o Centro de Convivência vai intensificar as ações de imunização. De junto com os órgãos de saúde do estado e do município, estarmos promovendo campanhas de promoção à saúde e prevenção de doenças. E nós ajudarmos
a alcançarmos a cobertura no estado da campanha de vacinação é uma coisa muito importante. Apesar do trabalho aqui ser específico com a terceira idade, outras pessoas dos grupos prioritários, como as gestantes, trabalhadores da saúde, professores e pacientes com doenças crônicas, podem se vacinar. Mas também é preciso ficar atento às contraindicações. A vacina, ela só é contraindicada para pessoas que ou tiveram reações alérgicas em vacinações anteriores a esta vacina, a vacinação contra a gripe, ou que são comprovadamente alérgicas ao ovo. A campanha no Centro de Convivência termina na sexta-feira, mas quanto mais cedo as pessoas forem, melhor, porque assim vão se sentir tão bem quanto a dona Claudina. Quando eu tomo, me sinto bem, nem gripe eu pego, nada, entendeu? As doses também são oferecidas em 182 postos de vacinação em Manaus, até o dia 26 de maio. Eu sou Mariana Rocha e esse foi o Boletim em Tempo. Outras notícias a qualquer momento na nossa programação.